Fala galera, M4VN na área com mais um vídeo pra vocês. E hoje galera, eu vim trazer o que, moleque? Sim, hoje eu vim trazer pra vocês um emulador de Play 2 aí para o nosso Android, beleza? E uma coisa que eu quero estar falando antes de começar o vídeo, né mano? É o que? É que o emulador está em fase beta. Então, nem vem tipo falar nos comentários: ah mano, mas o meu rodou totalmente travando. É porque está em fase beta, beleza? Ele está sendo desenvolvido. Mas eu resolvi estar trazendo pra vocês, só pra estar mostrando, beleza? E é dois. Lembrando que eu vou estar jogando aqui o emulador, vou estar mostrando aqui pra vocês como tá. E no final do vídeo eu vou estar ensinando a vocês a como instalar ele e a como vocês estarem baixando os jogos pra estar jogando, beleza? E é dois. Então é isso, né mano? Eu espero que vocês gostem do vídeo, lógico, né mano? Se você é aquele carinha que, né, gosta do canal, já deixa o seu like. E se você é novo, seja muito bem-vindo, beleza? E é dois. Então é isso, roda a intro. Beleza galera, mano, quando você tá entrando aí no emulador, ele já vai estar procurando os jogos que já tem no seu aparelho. No caso eu baixei o Marvel vs Capcom 2 pra gente estar testando, beleza? E lembrando, alguns jogos que a gente for baixar, às vezes nem vai abrir. Sim, porque o emulador, como eu disse, está em fase beta, mano. Lembra desse nome, beta. Então, não vai ser todo jogo que vai estar rodando. Eu também vou estar deixando, né, mano, aí na descrição, aí o link desse jogo aqui, que é o Marvel vs Capcom 2. Ok, ó, já entrou aí. Vamos lá. Tá bem melhor que a primeira versão. A primeira versão nem entrava nos jogos, pra vocês terem noção. Aqui já tá entrando, pelo menos já tá rodando, ó. Já é uma coisa já. Vamos lá. A gente conseguiu já aí rodar todos os jogos de PSP aí no nosso Android. Agora quem sabe se a gente vai conseguir rodar um dia os jogos de Play 2 lisinho em qualquer Android. Mas tá bom. Lembrando que o meu aparelho é um Moto G2. Dois não, mano, monguei agora. É o Moto G3. Ok, vamos estar vindo aqui em Arcade Mod. Vamos lá. Ok, vai estar carregando aí os personagens. Deixa eu ver se tá gravando. Se vocês estão assistindo é porque tá gravando, né, mano? Beleza? E é nóis, vamos estar esperando aqui. Vai estar vindo aí agora os personagens. Era um jogo que eu jogava demais, né, mano? Aí do nosso querido Play 2, mano. E aí, ó, carregou os personagens. Como vocês estão vendo, tá com muito lag, mas carregou. O que importa é que tá, né, tá indo. Ok. Agora a gente vai estar escolhendo três personagens, ó. Vamos estar mexendo aqui, ó. É, tá bem travando ainda. Mas beleza. Aqui tem os analógicos e tal. Eu vou estar escolhendo aqui o Capitão América. É, mano, eu não lembro onde que é. É, tá certo, então. Aí, escolhemos já o Capitão América. Vamos estar apertando aqui. Ah, vamos qualquer um, mano. Eu só quero estar escolhendo os personagens. Ok, Capitão América já foi escolhido. Quem é o próximo? Vai essa menina aqui mesmo. Ah, não, mano. Calma aí. Vamos estar escolhendo aqui o Homem-Aranha. Cadê? Vamos vir aqui. Ok, Homem-Aranha. Vamos estar escolhendo qualquer modo dele aqui. Beleza, vamos lá. Deixa eu estar terminando de escolher. Agora tá escolhendo, sei lá, mano, o Venom. Só pra estar testando mesmo. Tá, ainda tá gravando, isso é bom, né, mano? Tá gravando. Tudo de boa, mano. Então vamos lá. Aí, já escolhemos aqui qualquer modo. Tá bem lento aí, mas dá pra gente jogar. Beleza? Vamos lá então. Já escolhemos aqui os nossos personagens. Vamos. Ah, pena que tá ruimzinho ainda, né, mano? O emulador na fase final deve tá top. Mas, por enquanto, é o que a gente tem. É o que... é o único emulador que roda aí, no caso, jogos de Play 2, né? O único emulador de Play 2, pra ser sincero. Ok, já escolhemos aqui o personagem, os personagens. Vamos estar esperando entrar aqui na luta. Ok, ó. Aqui já aumentou mais a FPS, ó. Tá bem melhor já aqui. Vamos lá, versus.
Ok, vamos lá. Vamos. Vamos tá esperando. É, tá demorando ainda, mas dá pra gente tá jogando pelo menos. Eu só quero tá entrando aqui pra ver se a gente já tá conseguindo mover os personagens e tal. Antigamente nem isso a gente podia. Lembrando que essa daqui é a última atualização que teve. Beleza? Vamos lá. Vamos tá esperando. Ó, tá carregando por enquanto, não entrou ainda. Deixa eu ver se tá gravando aí. Começou. Bom, pelo que a gente tá vendo aqui, tá rodando ainda de boa, beleza? Vamos. Bom. É, tá com muito lag, pra ser sincero, mas ó, olha o escudo do Capitão América. Meu Deus, mano, isso aí vai... Tá, vai dar dando um trabalho pra quem tá criando, né, mano? Pra tá chegando até a versão final. E o vídeo vai ficar bem longo, mas é dois. Bom, aí, ó. Vai começar agora. Né, mano? Vai, começa. Aí. Nem isso a gente tá podendo ainda. Caramba, mano. Muito lag. Tá bem injogável ainda. Mas é o que a gente tem por enquanto. E o criador aí tá se esforçando bastante. Pelo menos é o único emulador aí que tá rodando jogos aí de Play 2, beleza? E é dois. A gente ainda não pode bater aqui no personagem, por causa que não deu versus ainda, né? Eu acho que tem que dar um versus pra gente começar a golpear ele. Aí, ó, falei, ó. Põe a arte, sei lá, é isso, Read, mano. Isso. Vamos tá esperando. Vamos. Aí, ó, agora a gente acho que já tá golpeando ele. Só que tá bem lento, né? Ok, tá, mano, tá gravando ainda. Isso daí é um sucesso, tá gravando, mano. Será que ainda vai dar fight, mano? Se der fight, aí vai demorar demais ainda. Vamos lá. Meu Deus, galera, mano, tá travando, tá bem jogável ainda. Mas foi como eu disse, é o que a gente tem. Vai, mano, pra mim ainda vai dar fight ainda. Então vamos tá esperando mais um pouco. Beleza. Vamos. É, galera, tá mal, tamo mal. Aí, ó, fight. Caramba, mano, na moral. Foi o que eu falei pra vocês. Demora muito pra vir aí, no caso, o Read e o fight. Pra gente tá começando aí a nossa luta. Aí, ó, agora a gente pode tá batendo o personagem mesmo. Olha, tá dando esses biquê aí na tela. Aí, vamos tá apertando aqui, ó. Ele já tá indo pra... Aí, ó, a gente dando um soquinho, ó. Caramba, mano, que pena. Mas, galera, é como eu disse, se você quiser testar aí, o meu tem apenas 1 GB de memória RAM. O seu pode ter mais, então testa aí pra ver se vai rodar melhor que o meu ainda, entendeu? Aí, você tenta aí, baixa o seu jogo. Se você, por exemplo, tem dúvida, baixa esse jogo aqui primeiro por ele ser bem leve, aí você testa. Caso ele rode bem, né, mano, aí você pode tentar baixar uns mais pesados, tals e tals. Mas é isso. Então, o emulador é esse, é o que a gente tem. E é dois. Agora fique aí com a parte de instalação do emulador e também com vocês estarem baixando os jogos. Os jogos, né? E beleza, galera. Pra você estar instalando aí o emulador e os jogos. Primeiro, a gente vai estar precisando aí, né, mano, do IES File Explorer, que é um gerenciador de arquivos, e o link dele tá onde? Aqui na descrição. E também do RAR, pra gente estar extraindo, beleza? E após isso, vocês vão estar entrando aqui no site, que eu vou estar deixando aqui na descrição do vídeo, pra gente estar baixando aí, ok, os nossos jogos. Então deixa eu carregar aqui, e é dois. Bom, quando você entrar... Você vai estar sendo você está sendo mandado para esse site. E o que que a gente vai fazer, né, mano? Aqui você vai estar escolhendo o jogo que você quer baixar. Ali tem o jogo jogos em destaque, mas você pode estar vindo aqui, ó. Um exemplo, 25 mais baixados. Você aperta e vai ter aí os 25 jogos mais baixados, beleza? Aí vamos estar voltando. Tem aqui os 25 melhores avaliados, aí você escolhe, beleza? Então vamos supor que você quer baixar o Black, beleza? Que era um jogo de tiro muito foda, mas né? Vamos lá, ok. Ó, aí aqui ele vai estar falando o tamanho dele, ok? Você vai estar vindo aqui em baixar agora. Vamos lá.
Após você ter apertado, já vai ter começado o download, mas eu vou estar cancelando aqui, porque eu já baixei o meu jogo, beleza? E pronto, você vai estar escolhendo seu jogo e vai baixar. Bom, após isso, vamos estar entrando aqui no EA File Explorer. Vamos lá. Vamos na primeira opção, armazenamento interno. Vamos na pasta download e aqui vai estar o nosso emulador, beleza? E o jogo que você baixou, no caso eu baixei o Marvel vs Capcom 2, que é um jogo muito leve, beleza? E aí é dois, mano, quando você baixar o emulador e o seu jogo, vamos estar apertando aqui em cima do emulador, vamos ali embaixo em instalar e instalar. Caso dê configurações bloqueadas, vocês vão em configurações, segurança e marque a opção fontes desconhecidas, beleza? E é dois. Mano, enquanto isso, né, se inscreve aí no canal se você não se inscreveu ainda, beleza? Já deixa o seu like. E beleza, quando terminar, vamos estar apertando ali em concluído. Vamos lá, vamos estar esperando aqui voltar. Vamos lá. Ok, deixa tá voltando. E beleza, vamos estar apertando e segurando em cima do nosso emulador. Vamos ali embaixo na opção do meio em apagar. E vamos dar um ok, beleza? Aí que meu celular tá meio travando, mas é de boa. Beleza? Quando terminar, vamos estar apertando em cima do nosso jogo. Vai estar em formato em RAR, beleza? Arquivo RAR. E é dois. Então vamos apertar em cima dele. Vamos ali. Vamos estar selecionando o RAR. Vamos estar esperando. Ok. Quando terminar, vamos estar apertando ali em extrair. Quando terminar aí, né, de ler e tal. Agora vamos ali em OK. No caso, nessa opção aqui, ó. Extrair arquivos, vamos estar apertando nela e vamos dar um ok. Aí vai estar extraindo aí o jogo que eu baixei, ele é bem leve, então ele vai estar extraindo mais rápido. Agora um exemplo, se você baixou um jogo de 1 GB, vai estar demorando. Eu vou estar deixando também o link desse jogo na descrição, porque ele pesa apenas 100 MB, beleza? É 100 e poucos MB. Por isso que eu já quis baixar ele, porque é um jogo bem leve e também tem mais possibilidade de estar rodando. Agora vamos supor, se você... Um exemplo, se você vai lá e baixou o Black, que é um jogo bem pesado, eu tava vendo ele era 1 GB. Pode ser que ele nem entra no jogo, beleza? Então alguns jogos pode ser que nem entra no jogo. Esse daqui eu sei que vai entrar, mas que vai estar jogável aí eu não sei, beleza? Mas a gente vai estar vendo, ó, vocês já viram aí na gameplay, né, mano? Mas é dois. Ok. Vamos lá, beleza. Quando terminar, vamos estar voltando. Vamos lá. E voltando novamente. Vamos estar esperando. Agora vamos apertar aqui e segurar em cima do arquivo em RAR. A gente também já pode estar apagando, pois a gente não vai estar mais precisando. Aí vai estar criando essa pasta e aqui vai estar os arquivos que a gente vai estar precisando, beleza? Você pode estar movendo para algum lugar, mas eu já gosto de deixar no armazenamento interno mesmo, beleza? Porque ser um jogo leve e tal e tal. E pronto, mano, é só você estar entrando aí no emulador e ele já vai estar reconhecendo e você já pode estar entrando, beleza? E é isso, né? Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa like no vídeo, se inscreve no canal, compartilha para os seus amigos. Bom jogo para você. Fique com Deus. Falou!